Ministério Saúde halo política nacional ba treinamento no desenvolvimento capacitação ba profissional saúde sira nebe maka serviço iha Ministério Saúde. Treinamento no desenvolvimento capacitação ba profissional saúde sira nebe maka serviço iha Ministério Saúde ne halau iha fating auditorium Sanana Gusmão Ministério Saúde Kintane. Ba jornalista sira ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo Hateten treinamento kapasitasaun ne spesial ba profesional Saudi sira lebih mak servisu ya Ministerio Saudi. Ni espera katak dokumentu iha ona no sira se diskuti. Kapasitasaun sai nudar instrumento importante ho di kontribui ba melhoramento kualidade prestasaun Saudi iha komunidade. Treinamento kapasitasaun ba profesional Saudi sira. Ba emas lebih mak servisu Ministerio Saudi ba profesional Saudi sira. Espera katak dokumentu iha ne iha ona. Se discute ela, agora está bolo diretor Sira, pessoal Saúde Sira, bem mais relevante, recursos humanos, atuarei, há muito falei documento ainda, né? Sei de uma falta, se cada tu discute, tu muda ideias, tu mais levar, o ato que está sendo tão bom, tudo pronto, loro ainda, né? Loro uma Sira para que falo o show, para poder completar o documento ainda. Natália Lopes, STL News.